hot check. Cuidado aí. Alex, por favor, chega. Ah, que é, Vitória? Que é isso? É festa, deixa isso pra lá. Mas não vai pegar bem o pai do noivo de Bilé. Mas o pai da noiva pode, né? Erasmo, por favor, pode ir parando. Parando coisa nenhuma. Isso aqui é uma piada de muito mau gosto. Erasmo. Chibão. Eu já tô vendo onde é que isso tudo aqui vai parar. Olha, Vitória, se eu fosse você, ia dar um passeio, viu? Aproveita que o dia tá lindo. É isso mesmo. Nós vamos, que temos que cortar o bolo. Erasmo, vamos, porque você tem que tirar fotos. Eu tô fora disso. Vamos, Lucélia, deixa esses bobões aí, vamos. Isso, vai, Vitória, dá uma voltinha. A gente sonha a vida inteira por um dia desses. E depois... Isso é pra lá, não esquenta não, Renato. Não esquenta nada, agora é só festa. Isso aqui é um brinde ao casal feliz. Eu ainda mato aquele canalha. Que coisa ridícula, olha só. Ei, você não vai me dar um beijinho de felicidade, não? Quando você voltar da sua lua de mel com esse otário, eu te dou. Gustavo, você tá morrendo de ciúme, vai. Esse Gustavo não tem jeito. Quem que é ele? Menino é um osso entalado na garganta do Alex. E do Erasmo. Aquele canalha acertou meu olho. E você acertou o nariz dele, ora. A Vitória e a Lucélia devem estar desmaiadas. Pra mim já deu, viu? Já casei, já me ferrei todo. Agora eu vou cair fora. Segura a onda, João. Você não pode sair assim, a galega? Pode sim. Pega a doida da minha filha e cai fora daqui, João. Meu filho, a Marion já foi embora. Também melhor assim, né? Quer saber, Erasmo? Eu adorei o barraco. Eu lavei a alma. Esse desgraçado teve coragem de dizer pra Lucélia que eu faço negócios escusos. Oh. Ele envenena tudo, Erasmo. Em capagestagem, Gustavo Palhares é unanimidade nacional. Opa. Obrigado. Opa! Solta, pai! Solta, pai! Solta, cara, fora daqui, rapaz! Ô, Gustavo! Calma. Você já estragou a festa! O que mais você quer? Ainda não cortaram o bolo? Calma, olha aqui, Gustavo. Calma. É melhor você ir embora, senão você não vai sair inteiro dessa festa. Calma! Deixa, me solta! Me solta! Eu vou pedir a Marion pra guardar um pedaço de bolo pra mim.